acredite em você. A gente já ouviu isso tantas vezes, né? Mas é muito difícil a gente acreditar no nosso potencial, no nosso talento, para conseguir transformar o que está fora de nós. O melhor lugar do mundo precisa ser dentro da gente, com a gente. Por isso que a minha oração de todos os dias é que dentro de mim tenha mais amor, sempre, cada vez mais amor. Porque é isso que vai me mover para o bem. Ah, gente, tem tanta coisa que a gente pode construir de bom, mas se a gente acreditar de verdade que a gente é capaz de fazer isso e colocar para as outras pessoas o que há de bom de nós, o nosso melhor e não o nosso pior, é claro que a gente tem os dois lados. Ah, se tem. Todos nós temos aquele lado que a gente gosta na gente e aquele que a gente não gosta. Mas dentro de nós a gente precisa de buscar essa força que nos faz colocar para fora o que há de melhor. Um dia eu ouvi uma frase que me tocou muito. Eu tinha feito uma crítica a uma pessoa e quem ouviu disse: cuidado, toda vez que a gente critica, toda vez que a gente ironiza, Deus vai embora da gente. Olha, aquilo me tocou e eu ainda perguntei: mas quando ele volta? E a resposta foi: aí ele demora. Então por que não tirar o que está dentro da gente de bom e falar o bom, falar o melhor, vibrar pelo melhor, construir o que é melhor? Acredite em você. Acredite que é possível fazer isso. A gente pode ver além do olhar. A gente pode ser aquilo que a gente quiser. E a gente quer. E a gente vai, a gente sabe, a gente pode, a gente é. E eu tenho fé que com você por perto a gente tem um jeito certo até de melhorar, mudar o fim antes do fim chegar.